Thomas, está tudo bem? Thomas! Acorda, temos que ir! Vamos! A sobrevivência do mundo exterior está por um fio. E é uma questão de tempo até o vírus Fungur acabar com o resto de nós. A função dessa instalação é manter vocês seguros. Pra onde estão levando ela? Estão escondendo alguma coisa. Essas pessoas não são o que diz que são. Thomas, o que você viu? Nós nunca escapamos. É cruel. Tudo isso faz parte do plano deles. Eu só tenho uma pergunta. De que lado você está? Thomas! O labirinto é uma coisa, mas vocês não durariam um dia no deserto. Vamos, vamos! Tem alguma coisa dentro de nós que Cruel quer. Não podemos deixar que nos encontre. Não precisam vir comigo, mas sei que podemos sobreviver. Venham, me sigam! Há muito tempo ninguém sai do deserto. Vamos! Agora! Todos os garotos que foram deixados pra trás, eu não quero acabar assim. Olá, Thomas. Você me conhece? Vários amigos nossos morreram para que chegássemos aqui. Não podemos desistir. Isso é por todas as pessoas que Cruel matou. Eles nunca vão parar. Então eu vou pará-los. Você não quer saber como tudo isso aconteceu? Você está tão próximo da verdade.